Hoje vamos falar de mais uma doença que muitos colocam no grupo das doenças raras. Na verdade, ela é uma manifestação clínica que é relativamente comum. Porém, a causa dela, quando é verdadeiramente hematológica, ou seja, oriunda do sangue, oriunda de um problema da medula óssea, ela é mais rara do que se imagina. Estamos falando da eosinofilia. E esse é o tema, que inclusive já foi vídeo aqui no canal, a gente vai atualizar hoje. Olá, meu nome é Jeison Cruz, sou hematologista, criador e editor do canal de hematologia Hemato na Web. Vamos ficar aqui alguns minutos, importantes minutos, falando de algo que é importante e relevante acerca da hematologia, do mundo da medicina ou conhecimentos gerais que são importantes para você cuidar da sua saúde ou, quem sabe, saber só um pouquinho mais com o objetivo de diminuir um pouco aquela sua curiosidade sobre temas, sobre curiosidades que são muito importantes. Hoje nós vamos falar de um conteúdo que inclusive já foi tema de vídeo aqui no canal. É uma alteração sanguínea em que, na verdade, um dos glóbulos brancos, para ser mais específico, o eosinófilo, ele altera e começa a se proliferar de forma anormal. Essa proliferação pode ser causada por alguma coisa que está levando a essa proliferação anormal, ou ela pode ser oriunda, nativa da medula óssea, ou seja, ser um transtorno que nós definimos como primário da medula óssea. A doença em si, muitos consideram um verdadeiro mistério, mas não é bem assim. A gente tem muitos conhecimentos e é exatamente um pouquinho desse conhecimento, de forma simplificada, mas de forma bastante responsável, sobre o que nós chamamos de eosinofilia, que nós vamos falar no vídeo de hoje. E eu espero contar com você. Se tiver dúvidas, já vá anotando, porque você pode perguntar e deixar nos comentários. Aliás, falar em comentários, eu queria aqui agradecer a você por todo esse apoio que tem nos proporcionado para fazer com que o canal tenha um crescimento que vem alcançando nos últimos meses. Se não fosse por você dando esse apoio, esse gostei que você vai dar no vídeo, se você considerar ele bom, se você, por outro lado, não é inscrito no canal, considere se inscrever, pois assim a gente ganha importância e relevância nessa plataforma e temas como esse serão sugeridos para você ou para outras pessoas também. Claro. Que a gente também está em outras mídias sociais. Você pode passar e conferir lá. Eu vou deixar aqui no vídeo onde você pode nos achar. Lá também postamos diversas curiosidades acerca da hematologia ou da medicina também. Gente, o que é eosinofilia? O que exatamente é isso? Que problema é esse? É grave? É câncer? Que é uma pergunta que muitas vezes se faz. Pois bem, vamos lá tentar responder esses questionamentos além de outros também. A eosinofilia nada mais é do que o aumento de forma anormal dos eosinófilos. Esse aumento da quantidade de eosinófilos, ele pode ser causado por diversas situações. Se você é seguidor do canal, já conhece que nós possuímos 5 grupos de leucócitos, de glóbulos brancos, principalmente, para deixar mais simples. Vamos repetir então quais são. Os neutrófilos, que são células fagocitárias responsáveis pela imunidade bem inicial, combate a infecções principalmente bacterianas. Temos também os linfócitos. Os linfócitos também são células responsáveis pela imunidade, só que a imunidade mais pontual, ou imunidade mais adquirida, uma imunidade direcionada contra um agente infeccioso que o organismo não foi capaz de debelar no início da infecção. Da mesma forma, os linfócitos são aquelas células que são ativadas nas vacinações, fazendo com que crie anticorpos que vão defender o organismo contra infecções futuras. Temos ainda os monócitos, que, da mesma forma que os neutrófilos, são células fagocitárias. Elas são células fagocitárias, ou seja, combatem infecções, seja no início, mas também tem um papel muito importante na inflamação crônica, no controle a infecções crônicas, como é o caso tuberculose, por exemplo, e outras infecções também. Temos ainda os basófilos, que inclusive a gente já falou um pouquinho deles quando nós abordamos o tema mastocitose. Por quê? Porque havia uma confusão
acerca da origem do mastócito, se ele seria oriundo do basófilo, mas hoje nós sabemos que são células distintas. O basófilo é uma célula granulocítica, ou seja, possui grânulos no seu interior e possui um papel importante na imunomodulação, no balanceamento da resposta imunológica, fazendo com que atraia outras células por causa dos seus grânulos, que possuem substâncias que possuem essas propriedades de levar à atração de outras células que vão auxiliar, seja no combate à infecção, seja no controle da resposta imunológica. E por fim, temos eosinófilos, que são as células que nós vamos detalhar mais nesses vídeos. Os eosinófilos são células granulocíticas, ou seja, possuem grânulos no seu interior, e esses grânulos possuem afinidade a um corante chamado eosina. Daí o nome da célula chamado eosinófilo. O eosinófilo possui um papel que é bastante relevante no combate a infecções, principalmente infecções parasitárias. E também possui papel, a exemplo do basófilo, na imunomodulação das doenças alérgicas. Vamos então detalhar um pouquinho sobre esses papéis. É bom lembrar que normalmente os eosinófilos eles têm uma quantidade relativamente pouca na nossa circulação, por volta ali dos 6, 7, 8%. Raramente ultrapassa em torno de 600, 700 células. Então, ela tem um papel que é importante, mas ela não é a principal célula branca, o principal glóbulo branco. Pois bem, quando eu falo eosinofilinha, eu estou falando do aumento da quantidade de eosinófilos circulando. E esse aumento ocorre porque essa célula ela é produzida de uma quantidade maior. No caso do eosinófilo, por ser uma célula branca, um leucócito, ela é produzida na medula óssea, que é, entre aspas, a fábrica do nosso sangue. Então, nós devemos saber de antemão que os eosinófilos estarão aumentados por causa de uma produção da medula óssea. Então, elementos que atuam na medula óssea podem levar a uma proliferação maior desse eosinófilo. Quais são, então, esses elementos que vão fazer com que essa célula aumente a sua quantidade em circulação no sangue? A principal causa são substâncias químicas, que nós chamamos de citocinas inflamatórias, disparadas por outras células, ou seja, secretadas por outras células, em resposta a algum agente externo. Esse agente externo geralmente é um agente infeccioso. Isso mesmo, infecções é a principal causa de eosinofilia. Para ser mais específico, não toda infecção causa eosinofilia. Mas a gente sabe que o eosinófilo possui um papel importante também no combate às infecções. Por quê? Infecções graves, como é o caso de sepsis, no caso de doenças como leptospirose, é comum, no caso daqueles pacientes que evoluem de forma grave, o eosinófilo ficar zerado, ou seja, ausente no hemograma, sugerindo que ele possui um papel importante na resposta imunológica, a ponto até de ter sido consumido naquela infecção aguda. Então, ele possui um papel na resposta imunológica, mas quando falamos de eosinófilo, nós lembramos principalmente de parasitas. E esse sim é o principal alvo dos eosinófilos. Uma vez sendo visto por um profissional a quantidade de eosinófilo aumentado, sem sombra de dúvida, ele irá se perguntar se não é uma resposta a um agente parasitário presente. Daí, os principais são os eumintos, mas outros agentes parasitários, infecções fúngicas, também pode causar. Dentre as infecções fúngicas, é sempre bom lembrar de um quadro chamado aspergilose broncopulmonar alérgica, que é, tem esse nome, na verdade não é uma doença alérgica, mas possui uma reatividade brônquica, uma reatividade bastante significativa do trato respiratório, do pulmão, por causa da presença do fungo na árvore brônquica. Então, o aspergillus, que é o fungo causador, leva a essa resposta e a eosinofilia é uma coisa que está presente também nesse contexto. Então, não é somente infecções parasitárias, outras infecções podem causar também. Drogas podem causar eosinofilia. Isso mesmo. Medicações ou até mesmo substâncias tóxicas, como alguns tipos de óleos, por exemplo, podem causar elevação do eosinófilo. E também, da mesma forma, como uma forma de resposta do organismo a
uma possível agressão externa. No caso aí, foi uma agressão a uma substância química, seja medicação ou substância química não medicamentosa. Mas é bom lembrar que substâncias como essas podem causar também elevação dos eosinófilos. Sempre bom também reforçar que doenças inflamatórias podem elevar os eosinófilos, fazendo com que, como manifestação clínica e não raramente manifestação clínica inicial, ocorra a presença do eosinófilo, a ponto até de muitas vezes o médico notar primeiro a eosinofilia e depois ir buscar uma possível doença inflamatória. As doenças inflamatórias que levam esse aumento do eosinófilo são a asma, quadros atópicos como rinite alérgica, enfim, que não deixa de ser uma doença inflamatória também. E claro, a gente é sempre importante lembrar das vasculites. E aí temos a vasculite granulomatosa com eosinofilia, que antes era chamada de vasculite de Churg-Strauss, que é uma doença reumática cuja presença de eosinófilo aumentado na circulação é uma característica que não é raro. Muitas vezes, e isso não é um questionamento errôneo, o paciente, o usuário, a pessoa questiona se aquele aumento de eosinófilos não é uma malignidade, não é um câncer, não é uma doença oncológica. Esse questionamento não é um questionamento que nós devemos desprezar, é um questionamento que deve ser respondido. E verdadeiramente há possibilidade de malignidade quando nós estamos diante de eosinofilia. E aí, da mesma forma, existem dois grandes grupos de malignidades que podem ocorrer. Uma é a malignidade do próprio eosinófilo, ou seja, da mesma forma que os neutrófilos se malignizam, dando as leucemias mieloide crônica, ou os monócitos, os mielomonócitos se malignizam, dando origem às leucemias mielomonocíticas, o eosinófilo também pode ter a malignização dessa célula e ele se transformar no que nós chamamos de leucemia eosinofílica. Existem leucemias eosinofílicas agudas e leucemias eosinofílicas crônicas. As leucemias eosinofílicas agudas, na verdade, são as leucemias mieloides agudas com presença de eosinofilia na periferia. Tipo LMA M4, na classificação antiga, M5, pode ter a presença do eosinófilo como célula blástica, ou seja, maligna. Por outro lado, a leucemia eosinofílica crônica é o aumento de eosinófilos anormais, mas que são muito semelhantes aos eosinófilos maduros, normais, que nós visualizamos na circulação. É uma proliferação muito parecida, guardada as devidas proporções, obviamente, com a leucemia mieloide crônica, em que os leucócitos, no caso aí o eosinófilo, está aumentado em resposta a uma proliferação por causa de uma mutação na medula óssea do paciente. Geralmente essa mutação é uma translocação relacionada a um gene chamado PDGFR1, um receptor de um fator de crescimento derivado de plaqueta, associado com outro gene que é o FIP1L1. Então, essa translocação leva a uma, entre aspas, imortalização desses eosinófilos, fazendo com que eles fiquem com uma quantidade bastante alta na circulação. Como é que vamos tratar isso? Vamos ver em seguida. Primeiro, vamos ver um outro grupo de eosinofilia também relacionado à malignidade, que são as eosinofilias em que ocorre ali como reação a uma doença maligna. No caso aí, o eosinófilo não é maligno. Ele está apenas reagindo, como no caso das outras eosinofilias que a gente falou no início do vídeo, ele está reagindo ao câncer. Então, ocorrem alguns tipos de leucemias, como leucemias linfóides aguda com presença de eosinofilia, e esse eosinófilo não é maligno. Existem ainda as leucemias mieloide crônica, quando ocorre uma proliferação anormal, principalmente em pessoas que estão com a doença sem um controle adequado, em fase de transformação, até mesmo em crise blástica, pode ocorrer o aumento de eosinófilo. E esse eosinófilo, repito, não é maligno. Tumores sólidos, câncer de mama, câncer de pâncreas, tumores ósseos, quando tem comprometimento da medula óssea, também pode, de forma anormal, levar uma reação da medula óssea para produzir eosinófilos. E esse tumor, na verdade, é o câncer, e o eosinófilo está apenas ali como uma célula que está reagindo ao tumor. Não é uma célula maligna de fato. Ok, Jeitson, você falou um pouco aí da eosinofilia e como é que se faz o diagnóstico? O diagnóstico não costuma ser difícil, pelo contrário,
é até relativamente fácil, porém a causa da eosinofilia é que muitas vezes é difícil a gente alcançar. Isso porque, como eu falei, muitas causas são secundárias, a gente não consegue muitas vezes a descobrir a causa, claro, doenças alérgicas, asma, rinite alérgica, doenças parasitárias, doenças inflamatórias, vasculites, tudo isso é pesquisado naquele paciente portador de eosinofilia. Em seguida, na ausência dessas patologias, o próximo passo é a investigação direto na medula óssea. Claro, essa investigação na medula óssea ela pode ser abreviada, ou seja, ela pode ser antecipada se ocorre a presença de blastos na periferia. Isso porque o blasto é uma célula maligna que não é para estar presente na circulação. Então, se está presente, pode se tratar de um quadro de leucemia, então a gente tem que ir diretamente na medula óssea. Ou seja, então a investigação na medula óssea pode ser antecipada nessas situações. A investigação, como afirmei, da medula óssea vai ser necessária quando eu quero avaliar melhor a origem da eosinofilia, para verificar se essa doença é uma doença da medula, é uma doença mieloproliferativa, que é como nós chamamos quando a doença é oriunda da alteração presente na medula óssea. Testes moleculares, testes citogenéticos são também muito importantes e devem ser realizados também na investigação, principalmente quando eu vou avaliar a medula óssea, inclusive das mutações que eu falei. Avaliar o paciente também quanto à exposição a determinadas substâncias químicas, determinadas medicações que também pode provocar é importante e o médico deve estar ciente de que existem situações que podem levar à alteração de eosinófilo. O tratamento depende da causa, obviamente. Se eu tenho asma, eu tenho que tratar a asma. Se eu tenho uma doença alérgica, eu tenho que cobrir de forma adequada aquela alergia para evitar reações alérgicas mais graves que podem levar a um aumento da eosinofilia. Da mesma forma, se é doença parasitária, eu tenho que tratá-las. Doenças hematológicas deve ser avaliada a causa e tratada conforme a sua origem. Se é uma doença mieloide, linfóide, se precisa de quimioterapia ou se somente precisa de inibidores tirosino-sinase, como é o caso do imatinib, que pode ser utilizado em pacientes na síndrome eosinofílica quando ocorre a presença da mutação relacionada ao PDGFR1. Então, o tratamento depende da etiologia. Quimioterapia, como afirmei, pode ser utilizada principalmente se eu estou diante de um quadro de leucemia aguda com eosinofilia, seja a leucemia eosinofílica mesmo, ou seja, relacionado a um quadro de reatividade a uma doença primária, em que essa doença primária é uma leucemia aguda. Então também vai ter que ser feita a quimioterapia. O prognóstico, obviamente, depende da causa e de outros fatores, tais como se é uma malignidade, se é uma doença aguda, ou se é uma doença crônica, enfim. Não é igual para todo mundo, ou seja, depende de muitos fatores e não tem como universalizar se vai ficar bem ou não se somente tem eosinofilia. Por quê? Porque depende do motivo daquilo ali. E aí, você conhecia acerca da eosinofilia? Sabia da importância de nós reconhecermos essa célula hemograma? Pois é, o eosinófilo é uma célula branca, uma célula leucocitária, que tem uma quantidade que não é muito significativa no sangue periférico. Então, seu aumento é sempre uma anormalidade e a gente deve investigar criteriosamente qual a causa. Essa causa pode ser uma doença benigna, simplesmente tratada com antiparasitários, como é o caso das parasitoses intestinais, mas pode ser uma doença mais grave, como a leucemia, que pode precisar inclusive de quimioterapia e transplante de medula óssea. Espero que esse vídeo tenha aumentado um pouquinho mais o seu conhecimento acerca desse tão importante tema. E claro, se você gostou, não deixe de deixar aí o quanto você gostou clicando no ícone do gostei. Se você não é seguidor do canal, espero que esse vídeo e outros mais que eu vou sugerir aí no final faça com que você considere se inscrever no canal, pois assim a gente vai ganhar importância e relevância e eu serei muito grato a você. Tá legal? Espero que vocês fiquem todos muito bem e até a próxima.